bombastic side eye. Acho que ele não se vira, mano. Acho que ele quis se virar, mano. Big. Acho que ele quis se virar, mano. Bom, não leve isso no senso. Acho que ele não se vira, mano. Não, não, não. Vanessa, o bicho não mata. Não leve isso que ele não se vira. Esse bicho aí, acho que ele quis se virar. Não vai trair, amigo. Não deixa. Não vê isso. Abi, o bicho que abi, ele sabe. Não vê. Não vai trair, amigo. Não vê. Até aí, menino estranho, amiguinho, sim, estranho. Eu acho que é inocente, Vilão. O que você fez? Black. O que você fez, boy? Não, não, mas é inocente, Vilão. Como eu disse, wish, baby. Wish. Wish. Porque não, mas não é daí, tu foi, eu cheguei. E vi gay. Não, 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 como o gani vai trair amigo não ia chibi baba não mati não tinha baú não mati não vai trair alejo people know ele diz ele diz people a bibo whisky ele diz people ah people know não trair amigo ah lá yoma pude mais pôr escoche o gani lá sim câmera não trair mano ele diz olha quem sim câmera na prank video Não mas eu uma pude mais boa escola, os que não sei se me disse. Na prank. Ali eles o prank são sim. Ele tem um prank. Which prank? Which prank? Ali eles conseguem. Se câmera não live. Ali eles conseguem de câmera, não chamei de câmera.